Olá pessoal, tudo bem com vocês? Então, hoje eu venho fazer um vídeo que eu venho responder umas perguntas para vocês, que vocês deixaram para mim, né, as perguntas lá na comunidade do YouTube. Então, para você que ainda não dá uma olhadinha lá na comunidade, eu vou deixar aqui para vocês verem, ó. Aqui tá a página inicial, né, ó, do canal. Aí, gente, vocês vão arrastando pro lado, ó. Aqui tá o início, né? Aqui tá os vídeos. Aqui as minhas playlists, né? Mas aqui tá, ó, a comunidade. E eu deixei essa foto aqui e pedi para vocês fazerem perguntas. Então tem 34 perguntas, né? E eu vim responder para vocês. Às vezes não, essas postagens que eu coloco aparece lá para vocês, né, na página de vocês de inscritos, tudo mais. Mas aí se não aparecer, dê uma olhadinha de vez em quando, ó, nessa parte aqui comunidade, que às vezes sempre eu coloco alguma coisinha ali. Então vamos lá, né? Eu vou ver se dá para responder todas as perguntas já nesse vídeo. Eu vou começar aqui colocando as perguntas mais antigas, né, para começar pelo início. A Adriana Rodrigues perguntou assim: "Oi, oi, tudo bem? Oi, tudo bem? Tirando sono, kkkk. Vou fazer a mesma pergunta que já fiz em outro canal. Como você conheceu o seu marido?" Marido, obrigada. Um super beijo, Ariana, e muito obrigada pela pergunta. Então, gente, eu acho que eu já falei aqui, né, algumas vezes sobre isso, mas graças a Deus tá chegando bastante gente nova no canal. Eu só tenho que agradecer a Deus pela vida de cada um de vocês. Muito obrigado mesmo pelo carinho. E eu conheci o meu marido, gente, que ele se mudou na casa do lado de cima da minha. Pra quem viu o penúltimo ou o último vlog, viu que eu falei que tinha um pé de pinha, que eu peguei muita pinha lá quando eu era solteira. Então, a primeira casa que o meu marido morou foi aquela lá, foi lá que eu conheci ele. E ele já morou na casa da frente também da minha mãe, uma casa que tá até vazia. Então eu conheci ele quando ele veio de Piabiru, da cidade vizinha, e veio morar pra cá, mudaram perto da minha casa, e foi assim que eu conheci ele, né? A Márcia Martins perguntou: "Boa tarde, qual é o seu maior sonho?" Um beijo, Márcia, muito obrigado pelo carinho. E Márcia, eu vou marcando agora, gente, com o coração, pra mim ver qual as respostas que eu respondi, né? Eu não vou responder o comentário agora, só vou marcando com o coração pra saber quem eu já respondi, né? Então, Márcia, assim, o maior sonho mesmo que eu peço para Deus todos os dias é o Espírito Santo dele em nossa vida, em minha família e saúde. Porque o Espírito Santo de Deus nunca nos faltando e saúde, o resto vamos correr atrás, vamos orar, vamos pedir, vamos batalhar que Deus vai nos ajudar, né? Tenho várias vontades, vários sonhos assim, né, que eu posso dizer, de ter minha casa própria, do meu canal crescer, que é um grande sonho que eu tenho também. Mas assim, o meu sonho mesmo, que é uma coisa que eu mais almejo na minha vida, é ter vida e saúde que Deus me dê, que o resto vamos correr atrás e vamos conquistar, né, no nome de Jesus. A Sônia Mello perguntou: "Você tem vontade de ir morar em outro estado?" Um super beijo, Sônia, e muito obrigado pelo carinho de sempre que você tem aqui com a gente, né? E assim, gente, vontade de morar em outro estado eu não tenho. Eu tenho vontade de conhecer outros estados, né? Principalmente Minas Gerais. Minas Gerais, eu tenho umas pessoas maravilhosas que me acompanham aqui, né? Que são de Minas Gerais. O meu pai nasceu em NAC, em Minas Gerais. Então eu tenho vontade de conhecer Rio de Janeiro também. Eu tenho vontade de conhecer vários outros estados, gente, mas me mudar assim, sair do Paraná, eu não tenho vontade, não. A Tatiele Lopes perguntou: "O que mais te incentivou a criar um canal? Manda beijo." Um super beijo, minha linda, e muito obrigado também pelo seu carinho de sempre. O que mais me incentivou a criar um canal, gente, foi de eu ver outros canais que na época era. Que eu comecei a ver, foi quando eu tava grávida da Maria, que foi de arrumando mala maternidade, produtos que o bebê tava usando, acabados, tudo que a criança usava durante um mês. Então eu vendo esses tipos de vídeo, eu gostei demais e eu queria gravar também, e foi isso que me incentivou, sabe? Que eu comecei a gravar também. A Vânia WL falou: "Família linda, um super beijo, minha linda, muito obrigado pelo carinho de sempre também." E ela deixou uma pergunta também, né? A Vânia WL: "Para você, o que é mais difícil na maternidade? Eu amo seu canal, um super beijo." Para mim, o que mais é difícil na maternidade é ter que desapegar da criança no processo de desmame, no processo de tirar do quarto. É umas coisas muito doídas, gente, que dói muito na gente mãe, principalmente mãe boba como eu. Então, assim, isso é uma coisa assim um pouco difícil, né? E um pouco difícil também é criar, gente, nossos filhos nesse mundo de hoje em dia, né? Mas pedindo sempre a Deus, orando, buscando, vai dar tudo certo, né? A
Tícia Dirgni, acho que é assim que fala, amiga, me perdoe, perdoe se não tiver certo, né? Tícia Dirgni perguntou assim: pretende ter mais filhos? Já sentiu vontade de ter um menino? Um super beijo, amiga, muito obrigado pela pergunta. Eu, assim, no meu ponto de vista, hoje em dia, eu não tenho vontade de, assim, não quero ter mais filhos, não pretendo ter mais filhos. Se eu já senti vontade de ter um menino, já senti sim muita vontade, eu não vou mentir isso. Eu tive muita vontade, tenho muita vontade de ter um menino, mas, gente, filhos é Deus que manda, né? Deus me deu as minhas duas filhas e elas são assim tudo na minha vida. Na época que eu tava grávida da Maria, eu até achei que era um menino, me decepcionei porque não era, passei por uma fase assim difícil, mas foi só aquele dia mesmo, sabe, gente? Quando a doutora me falou que era outra menina, eu falei assim, nossa, sério? Mas no mesmo dia eu cheguei em casa, chorei e falei: Meu Deus, me perdoa, porque é a minha filha que eu queria. Então, assim, eu não pretendo ter mais filhos pela situação financeira e pelo que anda esse mundo hoje em dia, né, para ter filhos. E já tive sim vontade de ter um menino e continuo tendo, gente, não vou mentir, né? Mas, assim, eu não pretendo ter mais por situações financeiras, por dificuldades, né, de hoje em dia, que não é fácil criar filhos, né, gente? Pôr filhos no mundo é fácil, mas você dá o que eles precisam e criar. É uma coisa totalmente diferente, né? Então a gente tem que tomar bastante cuidado nisso, né? A Alice Fernanda perguntou: Boa tarde, Tice. Como você se vê daqui a 10 anos? Qual a sua maior meta? Um super beijo, Alice. Muito obrigado pela pergunta. Então, assim, como eu me vejo daqui 10 anos? Eu me vejo daqui 10 anos que eu quero ver as minhas duas filhas cantando e tocando na igreja, que o meu sonho, que eu já falei em vários vlogs que vocês já viram. É ver a Maria, a Ana tocando violão, a Maria e ela cantando, né? Que a Maria ela ama cantar, a Ana já é mais tímida. Então eu falo assim que a Maria faz a primeira voz, a Ana segunda e toca. Se Jesus não tiver voltado para nos buscar, eu quero ter vida e saúde para poder realizar esse desejo, né? Daqui 10 anos. E qual a sua maior meta? A minha maior meta é criar minhas filhas assim, o melhor que eu puder, gente, sabe? Fazer para elas tudo que eu puder, sabe? A minha maior meta é ver minhas filhas bem, fazer por elas tudo aquilo que eu puder fazer de melhor. A Regiane Santos perguntou: Você pretende ter mais filhos? Um super beijo, Regiane. Eu, no meu olhar assim agora, eu, Ticiane, não, eu não pretendo ter mais filhos, mas a vontade de Deus é totalmente diferente da nossa, né? Se tiver que nascer mais alguma criança nesse mundo que seja filho meu, que Deus queira me dar, porque Deus sonha conosco mesmo antes de nascer, né? Então, se Deus tiver o propósito de dar mais algum filho para mim, eu vou ter, mas eu não pretendo ter mais, né? Também por problemas, gente, que eu tomo remédio de pressão alta e tudo mais, tomei na gravidez da Maria, tive pré-eclâmpsia no final da gravidez da Ana. Graças a Deus deu tudo certo, né? Então eu não pretendo pelos meus olhares humanos, que às vezes somos falhos, pecadores e sentimos medo, né? Mas tudo que vem de Deus é perfeito. Então se for da vontade de Deus, eu vou ter. Se não, eu não pretendo eu ter mais, não. A Ruth Daiele Pereira da Silva perguntou: Oi, linda. Oi, linda. Amiga, você pretende fazer uma viagem para onde? Qual lugar? Beijos, Deus abençoe. Um beijo, Ruth, muito obrigado pelo carinho de sempre. Gente, eu não pretendo fazer nenhuma viagem, porque minha situação financeira agora não permite, mas eu tenho, mais uma vez vou falar, e digam amém aí junto comigo, amém, de crescer aqui no canal e ter um dinheirinho a mais. E assim, eu acho que o primeiro estado que, se eu tiver, gente, condições para viajar, com certeza eu quero conhecer Minas Gerais. Gente, eu tenho um sonho em conhecer Minas Gerais. Espero que Deus me ajude a realizar esse sonho. É diário de uma mãe, a Deise Oliveira. Um beijo, amiga. Muito obrigada por sempre estar aqui também. Ela me perguntou assim: quando a Maria nasceu, a Ana teve ciúmes? Como ela reagiu? Manda beijos para os meus meninos, Hélio e Raul. Um super beijo, Hélio e Raul. Deus abençoe a vida de vocês, príncipes, a tia que ama criança. Criança é meu ponto fraco. Eu sou apaixonada por crianças. Então, Deise. Quando a Maria nasceu, a Ana não teve ciúmes, porque uma das causas de eu tomar coragem, engravidar, que eu morria de medo de ter o segundo filho, foi mais por causa da Ana mesmo, de tanto ela pedir um irmão. Então ela não teve ciúmes, ela sempre ajudou a cuidar muito bem, ela ama de paixão a irmã dela. Então, assim, ela nunca chegou a falar pra mim, nem demonstrar ciúmes, não. E como ela reagiu? Ela reagiu super bem. Ela queria ficar com a Maria no colo como se fosse uma boneca dela. Então ela reagiu muito bem, gente, graças a Deus. A Iraci
Altanfelder, acho que é assim o um nome complicado, então eu vou falar só Araci para não passar vergonha aqui no sobrenome, né? Ela perguntou assim: é fácil criar um canal? Qual o começo de tudo, passo a passo? Então, um beijo, Iraci, muito obrigado pela pergunta. Assim, criar um canal, gente, na verdade, todos nós temos que fazer um e-mail lá, criar nosso canal e tudo mais. Aí você vai vir aqui, ó, quer ver? Na página inicial. Que nem aqui, faz de conta que você está vendo, né, os vídeos das pessoas que vocês são inscritos. Minha internet hoje tá um caos sério, gente. Então, assim, eu vou continuar tentando aqui, enquanto isso eu vou falando para vocês, né? Criar um canal passo a passo, eu não me lembro assim muito bem, porque foi em 2016, 16, 17, 18, 19, já vai fazer 3 anos. Então, assim, eu não lembro perfeitamente como é o passo a passo, porque. Nossa, gente, minha internet agora decidiu dar uma falhada aqui, ó. Então, assim, passo a passo certinho, eu não vou me lembrar de falar para vocês. Mas você tem que criar uma conta, né? Um e-mail, ir aqui no seu canal e ir lá, meu canal, e enviar um vídeo. Aqui em cima, ó, tem essa setinha aqui. Aí você aperta ali e envia algum vídeo. Agora, o processo passo a passo, eu não vou lembrar. Eu não vou lembrar, amiga. Infelizmente, eu vou ficar te devendo, mas tem vários vídeos aqui no YouTube aonde ensina passo a passo para você criar um canal, sabe? Você vai lá e pesquisa como criar um canal no YouTube, fazer conta no AdSense e tudo mais. Porque se eu for falar aqui para você agora, eu vou cometer algumas gafes, eu vou errar. Então, assim, eu não sei, não me lembro perfeitamente. Como é criar, né, o passo a passo, mas não é um bicho de sete cabeças. No começo, assim, vai parecer impossível, ó. Que nem aqui tá a página inicial, né, onde você vê os vídeos das pessoas que você é inscrito, né? Aí aqui em cima, ó, tem sua fotinha. Você vai clicar nessa fotinha e vai aparecer isso aqui, ó. Não sei se dá pra vocês ver direito, ó. Aí vai estar tá meu canal, né? Você clica em meu canal, se você já tiver o e-mail, né? Aí você vai E aqui, ó, aí vai aparecer essa página, para vocês não vai ter vídeo nenhum, né? Porque vocês não têm vídeo. Aí vai clicar aqui em cima, ó, para você colocar um vídeo, né? Aí você escreve o título, tudo mais e envia o vídeo. Mas o início é isso, né? Criar um canal e vir aqui e postar o vídeo. Aí o passo a passo de como fazer conta no AdSense para você monetizar tudo, amiga. Infelizmente eu vou ficar te devendo, porque eu juro para você que agora eu não vou lembrar. Mas pesquisa aí que, como eu falei, não é um bicho de sete cabeças. Você vai conseguir e vai dar certo se você tem vontade de fazer um canal para você, né? Que é a Iraci, né? Que me perguntou. Então vamos lá para a próxima pergunta, da Maria Conceição. Um super beijo, amiga. Muito obrigada pela pergunta. Ela perguntou assim: boa tarde, linda. Você tem vontade de conhecer Pernambuco? Moro perto de Caruaru, Santa Cruz, de Capibaribe, cidade do jeans. Eu acho que é isso, né? Então, ela perguntou se eu tenho vontade de conhecer Pernambuco. Gente, eu tenho vontade sim de conhecer outros estados, né? Como eu falei para vocês. E eu tenho fé em Deus que se um dia eu puder, eu quero viajar. Olha, digam amém aí, vamos dizer bastante amém comigo para que eu consiga realizar esses sonhos. E se Deus quiser, gente, eu quero conhecer outros estados e todas as vezes que eu for para outros estados, eu quero marcar um encontrinho em cada estado, pelo menos uma vez no ano eu puder fazer isso. Eu viajo para um estado, marco lá um encontrinho para encontrar com algumas pessoas, vou lá, a gente se encontra, faz uma tarde maravilhosa, né? Ou uma noite ou uma manhã maravilhosa, se encontramos e realizamos o sonho de nos conhecer, né? Então, assim, eu tenho muita vontade sim de conhecer os outros estados, principalmente para isso. Então, gente, eu acho que eu vou gravar só até aqui essa primeira parte, porque senão o vídeo vai ficar muito longo, né? Então eu vou gravar em duas etapas esse vídeo. Então, no próximo vídeo eu venho responder o restante, tá? Então é isso, espero muito que vocês tenham gostado. Deixa aquele like pra mim que me ajuda muito. Se inscreva você que ainda não é inscrito, compartilhe esses vídeos nas redes sociais com os amigos e com os familiares. Um super beijo no coração de vocês, fiquem com Deus e até o próximo vídeo. Tchau, tchau!